A conta de luz não terá nenhuma cobrança adicional em junho, viu? A gente confere mais detalhes agora na reportagem da Tati Simon. Em meio a tantas altas inflações e com tudo custando mais caro, o consumidor já não aguenta mais lidar com preços elevados e juros na casa dos 12%. Para amenizar o orçamento apertado, a Agência Nacional de Energia Elétrica anunciou que a conta de luz não terá cobrança adicional neste mês de junho e segue na bandeira verde. Na prática, isso pode impactar numa redução de cerca de 20% na conta de energia elétrica, um alívio na casa do seu José Alves. Olha, tá pesado. Tá pesado. Acho que teria que ter um um insumo do governo, um incentivo do governo para melhorar, né? Pelo menos dar condições das pessoas ter a energia solar, né? Mais acessível. né? Pelo menos para o tempo do frio, por exemplo, tomar banho quente. Lâmpada eu costumo apagar, agora o ar-condicionado eu não uso muito, mas minha esposa demais. Então, quer dizer, por tabela. <laughs> <laughs> tem que ceder. Para o aposentado João, a conta de energia elétrica tem pesado e muito no orçamento da família. Está salgada, essa está Está pesando no orçamento da família. Puxa, vê como tá, né? Esses dias a minha irmã estava querendo fazer até aquela aquele aparelho que põe em cima da casa. O hum, solar. É, isso mesmo. Isso que sai mais um preço melhor, né? Para ver se ameniza. É claro. Uhum. Qual é o maior vilão na casa do senhor? São as luzes, ar-condicionado, chuveiro elétrico? Oh, eu acho que pra mim é chuveiro elétrico, né? Porque aquilo ali, todo mundo quer tomar banho dessa época, né? É desse... e foi quente. quente. Até 15 de abril estava em vigor a bandeira de escassez hídrica, a mais cara do sistema, que adiciona 14 e vinte centavos a conta de luz por 100 kWh consumidos no mês. Desde então, deixou de valer a bandeira de escassez hídrica e entrou em vigor a bandeira verde, acionada até hoje e que é válida durante o mês de junho. As bandeiras tarifárias possuem valores diferentes conforme a cor de cada uma delas. A bandeira verde é a única em que não há cobrança adicional na conta de energia elétrica. Na bandeira amarela, a cobrança é de R$ 1,87 para cada 100 kW hora consumidos. A faixa vermelha é dividida em dois patamares. Um de R$ 3,97 e outro de R$ 9,49 para cada 100 kWh consumidos. A bandeira preta de escassez hídrica é a mais cara e cobra R$ 14,20 para cada 100 kWh consumido. O seu Nilson conta que o recurso é economizar de todas as formas. Por onde passa, apaga a luz acesa. Mas mesmo assim é duro, né? Agora entrou o frio, deu uma maneirada, Mas no calor, ar condicionado, como é que você faz? Mas se eu disse, senhor, que o grande vilão é o tal do chuveiro elétrico. Também. E agora entrou o frio junto, né? Quando, quando tá no calor é, né? Água fria. Mas... Agora é banho quente. É. Eu até não é tanto, não, mas o pessoal lá, né? Mas eu... Em nota, o Ministério de Minas e Energia afirmou que a expectativa é que a bandeira verde permaneça até o final deste ano.